Antes de mais nada, eu gostaria de deixar claro que esse vídeo não tem nada a ver com etnocentrismo, com falar que um povo é mais importante do que outro, ou qualquer tipo de discurso de darwinismo social. Muito pelo contrário, vocês já vão entender. Eu sempre gostei muito de genética e tudo que o nosso genoma pode nos mostrar, e sempre que aparecia essas propagandas de exames de DNA para ancestralidade ou para outro tipo de fim, eu sempre achava muito interessante, tinha interesse de fazer, mas nunca fazia porque, né, é caro. E quem acompanha o canal aqui há um tempo sabe que eu tenho certo interesse em entender de onde que eu venho, as minhas origens, porque, né, é muito louco a gente parar pra pensar que foram várias pessoas vindas de várias partes do mundo que formaram uma pessoa, um indivíduo. É, então, eu tava dando uma olhada há um tempo atrás e eu encontrei um teste que era bastante interessante. Comecei a pesquisar também sobre a base científica dele e outros fatores que podem ser feitos justamente com esse tipo de teste. E justamente com uma simples amostra que geralmente você tira da sua própria bochecha com um swab, né, um cotonetezinho, o laboratório vai encontrar os seus SNPs, que vem do inglês de polimorfismo de nucleotídeos simples, que são justamente pequenas variações de DNA muito comuns na espécie humana. Os SNPs, eles são marcadores biológicos que podem ou não estar vinculados justamente com patologias ou comportamentos também, o qual é muito interessante. Justamente nessas sequências você consegue detectar a sua capacidade para esportes físicos de alta resistência, você consegue entender a questão da sua saciedade para fome, ou até mesmo o seu comportamento de ser uma pessoa diurna ou noturna. E isso não necessariamente tem a ver com hábitos sociais. Segundo algumas teorias, isso pode estar vinculado com questões evolutivas, já que os primeiros hominídeos tinham que se revezar durante a noite para se proteger de possíveis predadores. Então, isso pode ser uma questão evolutiva. Bom, essa foi uma introdução factual sobre esses exames e o que você consegue tirar de positivo deles. Obviamente, eu não fiz todo o exame porque, né, era caro. Eu fiz a parte de ancestralidade porque era justamente a parte que mais me atraía e eu me surpreendi bastante. E é o assunto que eu vou continuar daqui a pouco depois de eu ler os resultados. Vocês vão ver os meus resultados aqui do lado comigo e alguns pontos me surpreenderam bastante, na verdade, que tem a ver justamente com parte do meu genoma, com parte da minha ancestralidade. 95% da minha ancestralidade, dos meus SNPs, são de origem europeia. Justamente 34% do valor total é italiana, o qual não me surpreende muito, porque como vocês sabem, caso você não chegou aqui hoje, aqui no canal, eu tenho cidadania italiana, grande parte da minha família é italiana, e justamente não me surpreendeu muito. Teve uma parte da minha família, que é justamente a parte da família da minha mãe, que é uma grande incógnita que a gente não sabe exatamente de onde é, porque justamente eles vieram em um momento meio conturbado da história, mas são do leste europeu e tudo leva a crer que é da Bielorrússia, pela ampla concentração sobre o mapa, porque justamente você consegue ver o mapa. Aí tem, obviamente, o leste europeu, como eu falei agora há pouco, Ibéria, que é Portugal e Espanha, né? Meu sobrenome é Cardoso, não tinha como ser muito diferente. Existe a Escandinávia, Sardenha, que é uma parte da Itália, uma ilha da Itália, e os Balcãs. Mas o que, na verdade, me surpreendeu, e que justamente eu quero pegar um gancho, é justamente com os 5% restantes. Que é pouco, sim, é pouco. Eu não tenho nenhuma parte da minha ancestralidade de povos nativos brasileiros, mas eu tenho da Patagônia dos Andes. E, além de tudo, 2% da minha ancestralidade, que não é muito, mas é algo que me surpreendeu, vem do Maghreb, que é o norte da África, na costa da Mediterrânea, que provavelmente é da parte do Marrocos, que é justamente a parte mais próxima a tudo que aconteceu na época das invasões dos árabes no território português. E por que que eu trouxe isso aqui para vocês? Porque, obviamente, se você não viu, vou deixar linkado aqui em cima, faz uns dias eu falei em um vídeo sobre a questão da xenofobia, de por que que a gente trata tão mal, ou por que que esse sentimento aflora nas pessoas, principalmente no continente em que a gente está. Isso porque a grande parte, para não dizer 100% da população latino-americana, ela é miscigenada, e mesmo assim a gente ainda encontra muito discurso xenófobo e racista dentro da nossa população e da nossa sociedade. E por que que eu digo isso? Porque por mais que a sua família venha com um discurso etnocêntrico europeu, de que a sua família tem origem europeia e tudo mais, que basicamente beira ou até mesmo é um discurso racista e xenófobo, pensando de, né, vangloriando tantas origens europeias, em alguns casos, não estou falando de todo mundo, porque muita gente acaba tomando isso como algo bacana, como algo miscigenado, como algo de uma riqueza de culturas na sua família, quando grande parte veio de diferentes países ou se integrou com a própria população local. É, mas infelizmente a gente sabe que existe uma grande parte também, um grande número de pessoas que tomam isso como dizendo eu sou melhor porque sou de tal lugar. E mesmo quando a gente pega um branquelo assim e faz um exame de ancestralidade, a gente vê que na verdade não é tão assim, não é tão homogêneo. E esse ponto da nossa população ser tão miscigenada e poder encontrar hoje e saber a diferença e a riqueza de culturas que nos formaram é algo extremamente bacana e extremamente valioso, porque mostra o quão integrado ou todos os processos que tiveram a acontecer, uns pacíficos, outros infelizmente não,
para que a gente pudesse ter a população que a gente tem e a riqueza de culturas que a gente tem no Brasil. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu fiz esse vídeo, na verdade, porque muitos de vocês pediram pelo meu Instagram de que eu mostrasse para vocês os resultados. Está aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa pequena mistura de genética, história e antropologia, basicamente. Eu sei que é bem resumido o que eu falei aqui hoje. Espero que vocês também tenham entendido a mensagem, não quis ser grosseiro com ninguém, mas fazer simplesmente que a gente pense que, na verdade, nós somos uma integração de culturas e povos, e que isso é muito lindo.